Dois, olha. Só isolei os fios tudo. Beleza? O som já tá batendo bom. Tranquilo. Estéreo. Olha os cabos que foi da RCA. Você pode ver que é ó, aqui ó. Um cinza. Um cinza. E o outro é com a risquinha verde. Beleza? O cabo que tiver uma risca verde ou risca preta, geralmente risca preta são o positivo. Beleza? Ficou duas entradas aqui ainda livre, ó. Isso aqui é duas entradas que eu posso usar para os alto-falantes na porta do fundo. E esses aqui eu tô usando uma entrada, mais uma entrada aqui, ó. Beleza? Pra ir tocar o som aí de boa.